Começamos o pack opening do TOTS da League One com o pé direito. Ó. Olha o Hendrick aí. Hendrickzão chegou aqui também, hein? Chegou! Cauinga! Bora, rapaziada, bora. Lateral direito. É quem eu tô pensando? É quem eu tô pensando, rapaziada? É o Zayn Emery. Ele mesmo! Mais uma mitadinha, rapaziada. Mais uma mitadinha.